aniversário da minha mãe na chácara, né? E aí a gente tá... O meu primo inventou de fazer uma fogueira ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Pra vocês verem como é que vai ficar depois, ó. Eles pegaram areia lá no rio, foi antes? Foi. E aí... Aqui vai fazer o quê? Um círculo? Vai ser um círculo, vai ser um lugar só pra fazer fogueira aqui dentro. Só fazer fogueira, né? Concentra tudo aqui, não suja o terreno, fica tudo e fica bonito, né? Fica mais bonito. Porque a gente sempre pega e só joga aí, né, prima? E agora vai ter um lugar específico pra fazer isso. Eu tô aqui cuidando do churrasco. Olha só. Aqui é uma costela, né? E aqui é só um franguinho, só um aperitivo pra gente poder... Tá quente, meu irmão. Ai, pra gente tirar um gosto da cervejinha. Algo que não podia faltar, né? Nossa, bela cervejinha gelada. É, parceiro. Não pode faltar, não. Agora tá começando. Nessa data querida,